Padre Moacir Anastácio, palavras que transformam. Nós estamos a 2 dias das eleições. Nesse momento que nós não sabemos o que há de acontecer a partir de domingo no nosso país. Mas nós que cremos e esperamos no Senhor Jesus Cristo, se vai vir tribulação, se vai vir um tempo de paz e de graça, não sabemos. O que vai vir, não sabemos. Só sabemos que vai vir. Seja de paz, seja de guerra, seja de dificuldade, seja o que for, vai vir ao nosso encontro. E nós temos que estar firme no Senhor. Nós temos que estar firme na nossa esperança, na nossa fé, na nossa comunidade, na nossa igreja e no nosso carisma. E é necessário crescer na fé. É preciso que a gente cresça todos os dias na fé. Porque foi pela fé que Moisés, uma vez crescido, renunciou a ser tido como filho da filha de Faraó. Viver num palácio, ser tratado como rei, como rainha, como príncipe. Pela fé, ele foi atrás dos seus irmãos hebreus, que era escravo de Faraó. E é por essa fé que ele foge do Egito e 40 anos depois volta para o Egito com um bastão. A única coisa que ele tinha era uma vara e a fé no Deus que apareceu para ele no Monte Sinai. O Deus que apareceu para ele na sarça ardente e mandou ele libertar uma nação inteira. E ele foi. E pela fé, ele voltou no palácio para se encontrar com o Faraó que lhe queria tirar a vida. E foi pela fé que ele traça uma guerra com o Faraó e com os deuses de Faraó. É pela essa fé poderosa em Deus e no nome desse Deus que ele arrasa com o Egito. Joga as 10 pragas no Egito e na última praga ele diz para os hebreus na fé: aspeje a tua casa com o sangue do Cordeiro, que já era a prefiguração do sangue de Jesus Cristo. Porque o anjo exterminador entrará no Egito e não entrará nas nossas casas. E assim aconteceu. Foi pela fé que Moisés partiu com toda a nação de Israel, os escravos, para a liberdade, para celebrar a Páscoa do Senhor. E na fé, Moisés atravessa o Mar Vermelho a pé enxuto. E nessa fé, amado, ele glorifica Deus e agrada a Deus pela sua fé. É pela fé que ele deixou o Egito, não temendo a raiva, a ira do rei. E é pela fé que ele mandou celebrar a Páscoa. E é pela fé que ele introduz o povo já perto da terra prometida. Avistando a terra prometida, ele diz para Josué: é você que vai introduzir esse povo na terra do Senhor. 40 anos depois. Então, amado, na fé nós vamos caminhando. E na fé nós temos que caminhar. Na fé nós vamos vencendo. E na fé nós vamos vendo o poder de Deus, a graça de Deus. Foi na fé que Jonas saiu do ventre do peixe. Na fé, Daniel saiu da cova dos leões. E na fé, os 3 jovens de Daniel saem da fornalha. Na fé, Elias enfrenta o deserto. Caminha 40 dias com 40 noites para se encontrar com Deus. Na fé, amado, esse Elias diz para a viúva: está escrito que a farinha que está na cuia não vai acabar e o óleo que está na vasilha não vai secar. E na fé ele ressuscita o filho dessa mesma viúva. Então nós estamos entrando num tempo. Escreva o que eu estou te falando. Nós estamos entrando num tempo
onde nós vamos precisar de muita fé. Você vai precisar crer. E na tua fé, no nome de Jesus Cristo, tu serás vencedores. Tu serás vencedor e vencedora no nome do Senhor, no poder do Senhor. Na fé em Jesus Cristo, sem desanimar, confessando, comungando, orando, se agarrando com Deus, buscando o poder de Deus, procurando a intercessão de Nossa Senhora, passaremos por todas as tribulações, por todas as condenações e por todas as maldições que estão na nossa frente. Na fé, vamos vencer. Mas é preciso ter fé. E eu quero te dizer hoje, nesse se dia, tu não acreditar, se tu não tiver fé, talvez tu não vai atravessar a travessia que está diante de ti. É preciso ter fé. É preciso ter fé porque essa humanidade pecadora e revoltada, ela vai ser provada pelo fogo até se purificar. Busca o Senhor, procura o Senhor, esteja com o Senhor e seja do Senhor. Queridos irmãos e irmãs, mais uma vez eu quero orar por ti. Eu quero orar por todos nós, brasileiro, povo de Deus, povo amado de Deus, que vamos para essas eleições, para essa votação agora no próximo domingo. Como já te falei, ora antes de depositar o teu voto. Teu candidato talvez seja bom demais, mas pergunta ao Senhor se verdadeiramente ele é bom. Pergunta para o Senhor se verdadeiramente ele é o escolhido do Senhor. Ora, ora para dar o teu voto, governador, presidente. Ora, clama ao Senhor por isso. Pai amado, nome poderoso de Jesus Cristo, nessa sexta-feira eu coloco nas vossas mãos todo o nosso país, todas as dificuldades do nosso país. Pai amado, no nome poderoso de Jesus Cristo, eu coloco nas tuas mãos essas eleições. Eu coloco o Senhor pedindo que nos defenda de todo o poder das trevas, de todo o poder do mal, de toda a contaminação e de toda a maldição. Pai amado, no nome poderoso de Jesus Cristo eu clamo, eu te peço, no vosso poder, na vossa fidelidade, na vossa misericórdia, venha ao nosso encontro. Venha ao encontro da nação brasileira, Senhor, nesse final de semana. Venha ao encontro de todos nós. Venha ao encontro dessa nação, Senhor. Que essa nação seja conduzida pelo teu Espírito, pela tua graça, pela tua paz. No nome poderoso de Jesus Cristo eu te peço, recebe a nação brasileira, defenda de todo mal, de toda escuridão, defenda, Senhor, a tua palavra, defenda a tua igreja, nos defenda porque somos seu. Pai amado, no nome poderoso de Jesus Cristo, coloco nas tuas mãos a igreja que é sua, os teus servos e servas. Coloco nas tuas mãos todos os batizados, Senhor, para que o Senhor defenda de todo o poder das trevas, de todo o poder do mal e de todas as ciladas, de toda a contaminação. Pai amado, no nome poderoso de Jesus Cristo, eu peço a tua graça, eu peço a tua força, eu peço a tua luz e a tua misericórdia. Pai amado, no nome poderoso de Jesus Cristo, eu clamo por ti agora. E peço a tua luz e a tua força, e a tua graça e a tua misericórdia. Meu Senhor e meu Deus, confiando no teu amor eterno, confiando na tua luz eterna, confiando na vossa misericórdia e fidelidade, eu consagro o Brasil nas tuas mãos. Recebe, Senhor, recebe essa terra da Santa Cruz e nos receba para a glória do teu santo nome. Derrama sobre todos nós a vossa luz, a vossa força, a vossa fidelidade e a vossa misericórdia. Jesus Cristo, Filho de Deus, confiando no vosso poder, confiando na vossa luz, confiando na vossa fidelidade e na vossa misericórdia, derrama sobre todos nós a vossa graça. Pela unção do vosso Espírito, hoje eu consagro essa nação nas vossas mãos. Que a luz do vosso Espírito conduza todos nós, dirija os nossos passos, dirija a nossa mente,
dirige as nossas mãos. Meu Senhor e meu Deus, confiando no vosso amor de Pai, confiando na vossa fidelidade e misericórdia, confiando no vosso poder eterno, eu entrego esse país nas vossas mãos. Nos defenda de toda cilada, nos defenda de todo mal, nos defenda de toda miséria, nos defenda de toda contaminação, nos defenda de tudo que é cilada. Pela força poderosa do Teu Espírito, que possamos ver a paz reinar nesse país, a paz reinar na nossa casa, a paz reinar na nossa família. No vosso poder e na vossa graça, eu entrego a nação brasileira nas vossas mãos. Queridos irmãos e irmãs, que o Senhor vos abençoe e vos proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para vós e tenha misericórdia de vós. Que o Senhor volte o rosto para vós e vos dê a paz. Que o Senhor vos abençoe com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.